perguntou Samui, gente. Então vai ser mais um vlog e com destino de praia que vocês amam. Se você ainda não conferiu os outros vlogs, gente, vou deixar os links passando aqui. Confiram, tá cheio de dica. E bora curtir com Samui comigo. Chegamos no hotel, é mais ou menos uns 20 minutinhos, tava uma enchente aqui, tipo, a cidade estava cheia de água. Vocês viram aí que eu mostrei no vídeo, né, no comecinho. E agora eu vou mostrar o quarto pra vocês. Descemos aqui no hotel, gente, pra comer. A gente vai ficar aqui no hotel hoje mesmo. Tava uma chuva, aí agora parou um pouco, mas a gente vai ficar por aqui. Vou mostrar pra vocês como fica o hotel aqui à noite. Tá todo enfeitadinho de Natal. E amanhã a gente vai ver se a gente anda por aqui, porque tá dando chuva. Então a gente não vai conseguir fazer o passeio de barco amanhã também, mas a gente tem 6 dias aqui, então tá super tranquilo. Virou essa bagunça. Hoje a gente vai ficar também por aqui, porque não dá pra fazer os passeios de barco, porque ainda tá chovendo. Eu vou mostrar pra vocês o café que é aqui atrás, ó. É bem grande e, gente, tem muita coisa. É bem gostoso. Esse hotel tá bem mais cheio do que o de Krabi. Vocês podem ver que tem um monte de gente aqui. E aí eu vou mostrando mais pra vocês. Agora a gente veio em Lamar Beach, que tem o Viewpoint, que é um lugar alto que a gente consegue ver a praia. A gente pagou 200 moedinhas, então dá mais ou menos uns 25 reais. E aí tem um lugar pra você colocar o pé, que tem peixe, mas eu não vou fazer isso porque não sei, não gosto. Vou mostrar pra vocês. Gente, a gente sobe por um cable car que eu falei pra vocês. Eu vou mostrar como que ele é. Tipo um carrinho que sobe e aí a gente paga os 200 pra subir e descer para as duas pessoas. 100 por pessoa, né? Que dá mais ou menos uns 12 reais, mais ou menos. Agora eu vou mostrar a vista desse lugar que é maravilhoso. O cable car é aquilo ali, ó. Tá vendo? É aquele carrinho ali, ó. Sobe e desce.
meio aqui na Nick Beach, que é o famosinho, né? Tem Miami, tem outros lugares, Dubai, Saint-Tropez, tem vários lugares. A gente veio conhecer, tá super vazio, porque hoje tem uma tradição, tá super tranquila. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui. A gente vai ficar um pouquinho aqui e depois vai pra alguns outros lugares que eu vou mostrando mais. Famosos aqui, e a gente veio tirar umas fotos e eu vou mostrar pra vocês como que é. É bem turístico aqui, que tá bem cheio. Aqui desse lado é uma delas que a gente tá, e depois lá do outro lado só é a outra. Primeiro, que elas têm formato de genitália feminino e masculino, que eu falei pra vocês, quem me acompanha no stories, deve ter visto que eu falei que parecia um pipi, a pedra. A feminina eu não vi não, gente, que a pequena eu não vi não. Mas aí eu fui ler a história e eles falam que era um casal que queria casar o filho e eles foram pra uma outra ilha de barco pra falar, pedir a mão de casamento de uma moça. Só que aí teve uma tempestade, eles morreram, e isso ficou como se fosse uma prova de que a intenção do filho era verdadeira. Mas a gente não sabe se é isso realmente, né? Mas é essa história que conta. E, gente, agora a gente chegou no Jungle, que é um bar aqui de Koh Samui. Gente, eu vou mostrar pra vocês a vista desse lugar, que coisa mais linda. Ó, aqui é a parte do bar. E olha essa vista, tem uns poucos pra gente sentar, a gente tá sentada no andar de cima aqui. Mas olha isso, que coisa mais linda. É maravilhoso, gente. É que hoje o tempo tá meio feio, mas olha essa vista, que incrível. É muito lindo. Gente, nossa primeira parada foi em Koh Tao, que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, mas eu não vou descer porque aqui é só mergulho. E aí vou mostrar pra vocês, meu negócio tá balançando hoje, não choveu tanto que acho que o ar tá meio bravo, tá balançando a terra. Gente, chegamos, a gente fez uma parada em Koh Tao, lá do lado onde eu falei que tinha o mergulho, pra gente almoçar. E aí agora a gente parou na ilha que chama Najiwan, alguma coisa assim. Depois eu ponho o nome aqui pra vocês. E a água disso daqui é maravilhosa, vou mostrar pra vocês. Tipo, é perfeita. Gente, outra coisa que você pode fazer é dar a volta na ilha por essa pontezinha que eu tô passando aqui, ó. Tá vendo?
que aí você chega num viewpoint, que é um lugar alto, que a gente vai tentar chegar lá, né? Porque tá um sol, gente. Mas olha essa água, que coisa maravilhosa. É linda. Maravilhosa. É. Gente, agora a gente saiu da água, a gente tá aqui num lugar que tem umas mesinhas pra sentar, e a gente pegou uma pinga de cerveja, peguei uma pina colada que tá puro açúcar, mas é o que tá tendo, né? E a gente tem que sair daqui às 3 horas, são umas 2:30 ainda, a gente fica até às 3 aqui e aí a gente volta pro hotel. 1h30 de barco até o lugar lá que a gente pega o ônibus pra voltar pro hotel. E valeu super a pena, gente, porque a gente não tava gostando muito desse passeio, não, na primeira parte. E até a hora do almoço a gente não tava achando que valeu a pena, não. Aí a gente ainda falou, nossa, essa última ilha tem que valer a pena, porque senão não dá pra indicar esse passeio, não. Gente, mas me surpreendeu demais, o lugar é maravilhoso, a praia é incrível, vale a pena. Vocês viram aí os pedacinhos no vídeo. E, ó, pode fazer, pode vir pra essa ilha, porque é muito legal. Gente, já chegamos do passeio, já estamos aqui no hotel em frente ao hotel tem uma hamburgueria que fica praticamente dentro do hotel. E aí a gente vai comer aqui, porque a gente tá morrendo com vontade de comer um lanche, sabe? Eu vou mostrar pra vocês também, mas é muito legal o lugar. Eu gosto muito, eu gosto daquelas praias de piscina, sabe? Às vezes a gente vai ficar na piscina do hotel, tomar um vinhozinho e ficar por aqui mesmo. Passei, vocês vão acompanhar tudo aqui no vlog. E hoje a gente vai fazer um passeio num parque nacional da Marina daqui. Então é bem legal, tem umas praias legais, pelo menos a gente acha que é legal, né? Mas eu vou mostrando tudo pra vocês. E a gente fechou por uma lojinha aqui, porque na verdade a gente não ia fazer. Mas eu sempre falo pra vocês que eu indico a Get Your Guide pra quem quiser fechar passeios antes de viajar, porque aí você já sabe data, vê tudo certinho. Mas vou mostrando mais aqui pra vocês. Chegamos aqui, gente, no ponto de encontro lá dos barcos, que é o mesmo daquele dia que a gente veio. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho desse passeio. Começa acho que às 9 horas, então a gente tá esperando aqui e eles oferecem um café da manhã. Gente, a primeira parada foi para mergulho, vou mostrar um pouquinho pra vocês, não vou descer agora, porque depois a gente para num outro lugar, mas... E todo mundo já sabe que pessoa aqui não gosta de mergulhar, né? E aí eu vou mostrar pra vocês aqui como que é. Chegou na ilha, que é do parque, que é a ilha principal desse parque. A gente almoçou e aí a gente fica descansando agora um pouco aqui. E eu vou mostrar a praia pra vocês, porque é incrível. Os barcos param aqui, tá vendo? E aí você pode entrar lá. E aí tem um lugar lá em cima também pra entrar, mas é assim, ó. Gente, a última parada nossa foi numa ilha aqui,
que dá pra fazer caiaque quem quiser, ou se quiser também pode ficar aqui na praia e curtir o lugarzinho. A praia é linda, vou mostrar pra vocês. E, gente, esse passeio custou mais ou menos uns 200 reais, que eu tinha falado, não sei se eu falei no começo do vídeo pra vocês, e vale super a pena. Se for pra escolher entre esse e o outro que a gente fez, eu prefiro o de Koh Tao e Koh Niaoang, alguma coisa assim. Eu vou deixar os nomes certinhos aqui no vídeo pra vocês, mas eu prefiro aquele que eu acho que você aproveita mais o lugar. Esse, pra quem gosta de caiaque, pra quem gosta de mergulhar, também é uma opção. Mas eu acho que de beleza, aquele é muito mais lindo, aquela é a segunda ilha que a gente para, que eu mostrei pra vocês. E olha essa daqui como que é. Gente, e olha a praia, que coisa linda. Ela é menorzinha também. Eles avisaram que é pra gente tomar cuidado, porque tem muita água viva aqui. É perigoso se queimar. Mas é muito bonita também, ó. Você pode fazer caiaque, tá vendo? O caiaque, as pessoas chegando aqui, ó, com o caiaque. Pode fazer também, só que ele falou que é raso. É mais ou menos 1 metro, assim, de profundidade, não, onde você anda com o caiaque. Precisa tomar cuidado pra não cair, não virar, porque tem muito coral. Pode se machucar. Mas é lindo. E já estamos aqui embaixo no hotel esperando a van, gente. A gente contratou a própria van do hotel pra levar a gente pro aeroporto daqui de Koh Samui. Foi em torno de 50 reais, mais ou menos, pra levar a gente. Porque o dia que a gente chegou, demorou quase 1 hora pra conseguir táxi lá no aeroporto. Então a gente já fechou por aqui, que era bem mais fácil. E aí eu vou mostrando mais pra vocês, a gente vai pro aeroporto agora. Que nosso voo é 1h55, ainda são meio-dia, mais ou menos. E aí a gente vai pra lá. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho desse aeroporto de Koh Samui, porque é muito fofo. Parece tipo uma casinha, assim, um negocinho. Ai, muito fofo, vocês vão ver. E aqui também tem aquele lugar que você pega as comidas e os sucos. Vou mostrar pra vocês. Ó, tem vários lanchinhos, tá vendo? Aí tem os sucos. Tem pãozinhos, negocinhos aqui. E aqui tem aqueles negócios que eu tomei no de crabe, ó. Você pode pegar tudo incluído já na sua passagem. E vou encerrar mais um vlog, gente. Apaixonada pelo aeroporto de Koh Samui. Amei a ilha. É muito incrível. Vale a pena vir. A Tailândia é um país, assim, que encanta, gente. Quem tiver oportunidade, vem, gente. Porque é muito bom. É tudo muito lindo. É uma cultura completamente diferente. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog de Koh Samui. Fiquem ligadinhas que ainda vai ter muito vlog aqui. E se você gostou, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal pra ficar por dentro das novidades de viagem e também de maquiagem, pra quem gosta. E é isso, gente. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!